A CIA tentou usar gatos espiões durante a Guerra Fria. Sim, isso realmente aconteceu. O projeto se chamava Acoustic Kitty, e a ideia da CIA era implantar dispositivos de escuta dentro de gatos para espionarem soviéticos durante encontros secretos. Eles chegaram a implantar microfones na cabeça, antenas na cauda e até treinar os gatos para se aproximarem de alvos. Mas o projeto foi um desastre completo. No primeiro teste de campo, o gato foi atropelado por um táxi poucos segundos depois de ser solto. Resultado? O projeto foi cancelado após gastar mais de 20 milhões de dólares. Inscreva-se para proteger os gatinhos.